Oi, sorvetinhos. Então, eu tô aqui cuidando da minha irmã. Aí eu vou postar um vídeo depois desse. Muito depois. Tá bom, gente? Só vou mostrar aqui pra vocês como tirar a música do gacha, tá bom? Aqui. É bem simples, é muito simples tirar a música de gacha. Tá bom? É muito simples, gente. Vou ensinar vocês a tirar a música de gacha. E ó, tá vendo isso aqui? Live. A gente clica aqui. A gente clica. Aí dá pra gente gastar esse negócio aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Mostrar. Dá pra gastar isso. Entendeu, gente? Entendeu, né? A minha boneca tá deitada. Mas aí a gente vem aqui, ó. Clica num bonequinho desse. E aperta aqui. Aí agora dá pra apertar aqui. Aí, tá vendo que a gente vai ganhar diamante? E ó, aqui dá pra gente gastar esses aqui que a gente ganha 2, ó. Gastei. Porque não dá pra colocar 2 de um, né? Aí a gente continua. Continua. Até acabar os 200. E agora o meu aumento é 203. Pronto. Aí eu já ganhei mais diamante, gente. Agora eu tô com 50. Então, ó, gente, eu acabei de abrir e ó, eu ganhei aqui alguns repetidos, né? 2. Vamos ver o que tem aqui, né? Porque eu não lembro muito, né? Como é gacha. Aí pra tirar a música, ó, aqui a gente tira a música, né? Aqui ainda tem um clique, ó, tá vendo, ó? Quer ver? Ainda tem o barulho do clique. Mas eu quero tirar também do clique. Pronto, tirei, ó. Tirei, agora onde eu clico, ó, não faz mais barulho. Tá vendo, gente? Não faz mais barulho onde eu clico. Então, vamos ver esse vídeo pra acabar o vídeo. É isso mesmo que eu amo. Mil. Queria continuar com esse vídeo, gente. Então, né? Que isso? Eu nem sei mais o que eu tô fazendo da vida. Então, gente, foi só... Dá pra aumentar a cabeça? Tá de brincadeira? Oh, sou cabeçuda, tenho um problema na minha cabeça. Ó, minha cabeça? Minha cabeça, gente. O que eu vou com a minha cabeça? Eu te amo 1.000.000.000. 1.000.000.000. Não tá, né, gente? Foi só isso por hoje. Até o próximo vídeo. Tchau.